Você vai treinar muito nas próximas 2 semanas. Confesse, Max. Quem é seu lutador favorito? Pare de brincar. Vá tomar um banho. Ah, pare com isso, Max. Nós vamos fazer sucesso. Pare, Joe. Eu resolvi terminar o treino em Nova York. Vamos viajar logo depois do almoço. Ah, isso é ótimo. Quer dizer que vamos voando já tarde, não é? Ouça aqui, Joe. Eu quero que você me faça um favor. Sim, deixe esse avião aqui e tome o trem com o resto do pessoal. Você para isso? Ora, o que pode me acontecer enquanto eu estiver com o saxofone da sorte? Do jeito que nós estamos, há 2 semanas da maior luta da sua vida e a caminho do campeonato, mas pra que se arriscar? Que ótimo. Eu sou conhecido como Soco Voador. Os jornais vão anunciar o Soco Voador viaja de trem. Lindo, não acha? É, Joe... Eu encontro você no ginásio em Nova York amanhã. Mas esse seu voo... Que tal ouvir sua música favorita? Ah, hoje não. Ah, oh, oh.